Senhoras e senhores, Ellis aqui, 4-3-3 ofensiva, a tática mais apelona do momento. E olha só, temos o Pires, tá? Não é aquela cartinha super, super, hiper, mega apelona, mas já é boa e já deixa o like, se inscreva no canal. Mano, eu quero uma Maguire mutante, velho, eu quero uma Maguire mutante, será que eu vou conseguir? Bom, o início não tá tão empolgante, apesar dessa tática estar no momento maravilhoso. Agora já deu uma melhorada. Temos Jairzinho e temos o Jota. E aí, Donnie faz isso. O Jota é muito bom jogador. Mas o Jairzinho também é, cara. É difícil escolher um ou outro aqui. Quem vocês escolheriam? O Jairzinho ganha na finalização e só. Ele só ganha na finalização. Eu vou pegar o Jota. Eu vou pegar o Jota, vai. Vamos lá. Queremos um time brabo, Donnie. Um time diferenciado. Não foi tão bom aqui também, hein? Tem cartinhas melhores pra vir. Mas eu quero mutantes. Mutantes e mais mutantes. Rapaz, eu acho que eu ziquei a tática porque eu falei que ela é a mais apelona do momento. Eu acho que tá acontecendo. Calma, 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 calma. Dois mutantes incríveis. Loris, meio campo central. Ele tem 5 de perna ruim, 4 de finta, ele é bom na defesa, velho. Volante também, ele faz a volância, tem um ritmo, passe, condução, defesa e físico interessante. Liderança, passe com efeito. Só que aí deu ruim pra ele que veio um Martial 97, mano. O Martial é mais ofensivo que ele. Tem mais ritmo, perde na finalização, tem mais passe, ganha na condução. Deixa eu ver o Martial. É 4/5 também, mas ele é dedicação alta nos dois. Caramba, olha isso, chute colocado, cavadinha. É, vou pegar o Martial, mas eu gostei do Loris. Poderia encaixar bem ali, ó, no lugar daquele cara ali. Mano, bom, o Martial já deu uma elevada nesse draft aqui, mas estamos precisando de muita coisa ainda, hein? Araújinho ou Martínez? Araújo ou Martínez? Difícil, né? Vamos pegar o Araújo. Lateral direito, precisamos de gente braba do Nier. Zaha. Isso mesmo, mutante premium, que não quer guerra com ninguém, tá? Cartinha excelente. E na esquerda, será que vem mais mutante? Veio o Davis, ele é praticamente um mutante, que ele é muito bom, então tá tudo bem, tá? Bora de goleiro agora. Goleirinho, goleirinho, não veio ninguém bom, vou pegar o Ramsdale. Então é o seguinte, teria que mudar muita coisa pra esse time ficar bom. Tipo, um zagueiro, um meio campo central, um atacante, até um meio campo ofensivo melhor que esse. E é claro, um goleiro que a gente já vai pegar agora, o goleiro reserva. Só que a gente não teve sorte. Caramba, mano, eu ziquei mesmo a tática, tá? Eu ziquei mesmo a tática. James, já tem um lateral direito. Preciso de um zagueiro, mano. Tudo bem. Bem, vai ser ele. Eu preciso de um zagueiro. Mais um lateral direito. Não é possível, cara. Não é possível. Tristeza. Tudo bem, vem pra cá. Sobrei na zaga. O negócio é focar no meio campo central. Thiago. Não é das melhores escolhas. Tinha o Bergkamp ali, mas deixei ele pra trás. Só o Martial aqui vai sobrando. E aí veio o Rabiot. E esse Rabiot Tots, eu não joguei com ele ainda. É uma cartinha tudo acima de 90, mano. Que isso? Pena que ele tem dedicação média ali nos dois, ó. Ataque e defesa. 5 de perna ruim. Caramba, mano. Tudo acima de 90. Que cartinha boa. Só que não tem característica nenhuma também, né? Mas enfim, vamos ver qual que vai ser do Rabiot aqui, ó. Vai pegar a vaga do Thiago. Precisamos de... Pelé 99. Apareceu o Pelé 99 aí já, ó. Toma. Tem nem que ver. Tem nem que ver. Um zagueirinho e esse time já vai ficar bom. E é claro, tem um atacante. A gente precisa de um atacante também. João Mário ou Fekir. Cara, nenhum dos dois vão jogar, né? Essa é a parada. Nenhum dos dois vão jogar. Tá difícil. Mas o Fekir ainda eu posso jogar no lugar do argentino ali, ó. Esse João Mário, ele joga no lado do campo. Então eu vou pegar o Fekir. E aí, manos, deixa eu comparar aqui. O argentino ganha no ritmo, empata na finalização, perde no passe, ganha na condução, ganha na defesa e perde no físico. É bem complicado aqui a disputa dos dois. Bom, depois eu vejo o que eu faço. Deu Piero, temos o atacante, hein? Fechou o atacante aqui, vou tirar aquele cara que tá lá na frente. Tá, o ataque a gente tá feito. Precisávamos é de um zagueiro, gente. A gente tem que ter um zagueiro. Um zagueiro, mano. Um zagueiro. Virit, caramba. E é claro, o goleiro também, né? Eu olhei pro Charles e lembrei. Mas, ó, a gente resolveu o problema da zaga, pelo menos. Cara, o goleiro vai ter que ser o Ramsdale. A gente vai sobrar no gol, mano. Caramba, ele com 95 ainda, moleque. Coisa linda. Do nada o draft se transformou numa coisa linda. Nosso maior problema realmente é o goleiro. Uma pena. Mas só pra você ter uma ideia como essa tática tá boa, se eu conseguisse, com certeza, um goleiro 90 pra mais e um atacante aqui, eu posso botar o Nkunku e tal, mas outro atacante 90 pra mais, mano, daria pra fazer um 94, tá? Daria pra fazer um 94. Faltou um goleiro. Acho que é só goleiro, mano. Só goleirinho mesmo já encaixava aqui um 94. Mas tudo bem, vamos fazer o seguinte. Vou começar com esse cara por causa de entrosamento e o Ramsdale vai ter que catar pra gente, tá? E aí, mano, eu não sei se eu vou de Thiago Almada ou de Fekir. Eu acho que vou começar com o Almada de titular e depois o
Fekir entra aí se for necessário. E o ataque a gente tá entre Delpierre e Nkunku, mas o Nkunku vai ser titular. E temos o Martial e o Rabiot, que eu não joguei ainda com nenhum dos dois, cara. Tô felizão que eles apareceram. O treinador vai ser Mário Silva, nos deu pontinho de entrosamento. Vamos pro jogo que eu tô, mano, ansioso pra testar esses caras aí. 93 de classificação, ficou ótimo. Vamos ver. Ele tá com meio campo monstro, caramba, mano. Tá com um time bom, tá com um time bom. Já vou tirar o Brolin daqui. E vamos de Nkunku, tá? Nkunku vai ser o nosso titular aqui na frente, 95. Espero que ele mite aqui, velho. E vamos ver se o time vai aguentar aqui, né? Pelezinho sempre. Pode ajudar muito. Ó como ele já vai pra cima aqui. Pelé de fora da área. Quase, mano. Quase marcou. Boa jogada. Boa bola. Boa. Ó, ó. Ó, então vamos, então vamos. Não foi no difícil, mas no fácil. Não foi de voleio, foi de rebote mesmo. 1-0. Que isso. Almadinha, hein? Eu pensei em tirar ele. Boa, a bola do Nkunku. Almada. Merecia, hein? Merecia. Vem com a bola, se quiser, passa. Nkunku. Nossa. Que isso? O cara destruiu o Nkunku, mano. Pelé. Boa, Pelé. Boa, Pelé. 2-0. Nosso adversário ficou pistola e já se mandou. Então terminou 2-0 pra gente aqui no jogo, mano. Que isso. Caramba, eu quero testar muito esse Henry 98 ainda, velho. Tá? Timaço também, né? Todo mundo com timaço. FIFA tá no momento, só tem carta pelona. Então geralmente que a galera tá com timaço. Vamos lá com o Nkunku. Boa, bola Almada. Seleção da França. É um excelente. Ai, tentou bem, tentou bem. Frimpong foi bem ali, velho. Pelé. Ah, Brolin. Tá jogando pros caras, meu. Que isso, velho. Ó, Rabiot, enchendo o saco. Enche, mas perdeu, né? Encheu o saco, mas perdeu. Que bola perigosa. Tocou lá atrás. Boa, voltou pra ele duas vezes. Ah, vamos tomar. Perdeu. Caramba, velho. Davis. Ó o Pelé aqui. Pelé. 1-0. Pelé fazendo o que se espera dele. Boa jogada, Nkunku. Se manda, Nkunku. Bate, Nkunku. Então vai assim. Vai assim. Tá meio estranho o draft hoje. Saiu uns gols meio estranhos. Ah, valeu. 2-0. Boa jogada do Nkunku. O Pelé. Pelé de fora da área. Muito forte. Dava pra ter caprichado. Almada. Vai, Pelé. Nkunku. Ai, Nessa mandou bem. Agora o Nessa mandou mal. Não, era por cima. Nossa, o Rabiot tá fechando tudo ali, mano. Nkunku. Ai, merecia. Almada. Nkunku. 3. Nkunku consegue o drible. Nkunku no cantinho. 4. No primeiro tempo. Ó o Jota. Cruzou Nkunku. Vai tentar. Ai, não deu. Morre a jogada. Ele centralizou o Henry. Aí já passou errado. Intercepta a bola no ataque. Ó, Nkunku. Golaço. Nkunku tá acabando com o jogo. Perdeu a posse de bola. É agora. Nkunku de novo. Nkunku de novo. Mais um dele. Eu não tô nem comemorando mais. 6. Ó, o Rabiot tá merecendo, né? Ai, tentou no... Tentei no Almada, né, mano? Primeira chance dele, hein? Aí, Ramsdale. Boa! Boa jogada do time, Zaha. Nkunku tentou. Nkunku por cima. Voltou pra ele. Ai, ai, ai. Ó o Zaha. Ó o Zaha. Que isso! Mais boa jogada pro Almada. Almada, pra fechar o caixão, 7-0. Tá acabando. 43. Ó o Jota.
Toca no Almada, Almada de novo. Que isso, mano? 8. É, finalmente chegou ao fim. Terminou 8-0 essa partida. Ele vai mexer nesse time. Ele vai mexer nesse time aí, com certeza. Olha o N com o cu dele, boa. Vai, Pelézinho. Cruzou. Ai, cruzou mal, né, Pelé? Boa jogada do Pelé pro Davis. Ah, Davis. Jota, nossa, o Jota agora esticou bem a perna, hein? Passe errado. E agora, pra parar o Nkunku aqui. Nossa, foi muito bem o Ramsey, muito bem. Escanteio. Quase. Pra fora, isolou. Ó, o Martial de fora da área, não deu. Escanteio, tira daí. Boa jogada do Martial agora, hein? Pelé conseguiu ganhar na frente do Kimmich. Vai o Pelézinho, golaço do Pelé, mano. Que é isso, velho? Dominou bem, ganhou na força, na velocidade, finalizou como ninguém. Que isso. Golaço. Ele me envolveu de um jeito. Cara, ele veio passando a bola desde a da zaga, tá? Só pra vocês terem uma ideia. Não consegui nem encostar na bola. O maluco foi passando, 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 me quebrou. Ó, o Martial. Bateu mal, né, Martial? Era no outro canto. Vai, Martial. Nossa, defesaça. Martial, o goleiro saiu. Na trave, mano. Pelé. Olha o Pelé. Golaço. Golaço. Pelé tá destruindo, mano. 2-1. Descida para o ataque. Almada. Ah, merecia, mano. Vai, Martial. Caramba, velho. Essa bola aí tem que entrar. Agora que o Theo atacou, tá cansado. Ai, Jota. Olha, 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 olha. Boa. E agora, gente? Boa, Ramsdale. Pegou bem. Acabou-se. Um jogo pesado. 2-1. Que isso. Pelézinho destruiu. Só pra vocês terem uma ideia. Tivemos mais posse e uma finalização a mais. Foi um jogo muito difícil. E, manos, estamos na final. Vamos ver o que vai rolar. Ochoa na zaga, Pelé 99, Cristiano Ronaldo e Van Persie. É, chegou a nossa hora. Vamos ver o que a gente vai ter aqui, mas vai ser complicado. O cara já vem com 6-7. Davis passou lotado. Mataus, Mataus, boa. Passamos errado, mano, pressão forte. Que isso. 3 minutos de jogo, lá vem goleada. 3 minutos de jogo, o CR7 já brocou. Boa jogada. Cruzamento. Nossa, que defesa, mano. Martial. Toma! Martialzinho empatou, vamos. Primeira não foi, agora entrou. Ó, que bola foi essa? Aí toma, não tem jeito. Caramba, mano. Que bola do Cristiano Ronaldo. Almada, cruzou. Martial. Martial pegou o goleiro. O goleiro tá mal posicionado, ainda assim salvou, mano. Martial de novo. Ai, velho. Pelé de fora da área. Tá pegando tudo. Martial. Agora não cabeceou, não. Ele com o cu não deu. Nossa. Cara. É o seguinte, a gente não tá mal, a gente tá jogando bem. Só que quando eu chego lá, o goleiro dele pega. Agora o meu Ramsdale não tá fazendo um milagre, né? Ele chega, ele chuta, é gol. Aí é bizarro, né? E o Davis não tá ganhando uma do Van Persie. Tá ganhando uma. Que isso, filho? Vai fazer o gol?
Nossa senhora, ele joga muito. Tá maluco, velho. Da onde ele tirou aquela bola com o Van Persie? Golaço. A torcida pede o chute. Pegou de novo. Marcial. Ai, pega tudo, velho. Toma. Tem que ser assim, cara. Só de cabeça e dessa forma. Depois de um milagraço. Ele escapa, vai embora. Nossa, olha o gol, cara. Qual a chance, velho? Qual a chance disso acontecer? 5x2. Não vai dar, mano. Essa final não vai dar. Além do cara jogar muito, ele tá com... Vamos dizer... Um acedor não, mano. Ele tá com uma sorte que a bola vai no gol e não tem jeito. Ah, dá pra pegar, hein, Ramsdale. Todo chute que ele dá, o goleiro não faz uma defesa... Não encosta nem a luva na bola, mano. Vamos ver se a gente tem mais sorte no segundo tempo. Tá faltando um pouco de sorte pra essa bola entrar também, pô. Marcial, que isso? Que defesa foi essa, mano? Ótima enfiada de bola. Nossa, não entra, mano. Que isso, velho? Não tem jeito. Faltou capricho. Tem jeito não, gente. Vai conduzindo e tem opção. Olha o gol. Mais um dele. 6x2 num jogo que eu vou te contar. Poderia estar, vou falar, um placar aí mais justo, talvez. 6x6, 6x5. Porque a gente chegou muito também. 6x4, sei lá, mano. Mas a gente merecia mais do que 2 gols, bem mais. Será que mais um golzinho, então? Ou esse goleiro vai pegar mais uma? O goleiro dele foi impecável na partida, mano. Fez total a diferença, mano. Uma pena a gente não conseguir esse título draft. O cara é brabíssimo, joga muita bola mesmo. Ele é muito perigoso no ataque. Só que assim, a gente chegou várias vezes. Olha só, 9 finalizações dele, 12 da gente. E se vocês olharem os melhores momentos, cara, o goleiro dele pegou muita bola, a gente chegou muito, muito, muito. Aqui só tem os gols, aqui só tem os gols. Mas, se vocês acompanharam a partida ali, a gente merecia um placar mais justo. Talvez ali um 6x4, 6x5, até um 6x6, no melhor dos sonhos. Mas foi uma parada bizarra o trap dele nessa partida. Enfim, é isso. Draftzão brabo, curti demais. Pelé, Martial, muito bom. Espero que a gente consiga mais cartinhas assim. Tamo junto e até mais.